Seja bem-vindo a mais um programa Brasil a Cavalo, que hoje apeia aqui no CTG Querência dos Tropeiros, no município de Palmeira, acompanhando esse belíssimo rodeio crioulo. Acompanhe com a gente os melhores momentos deste evento neste final de semana. Pois há muitos anos atrás, eu ainda era um rapaz, viajava sozinho pela beira do caminho, avistei uma casinha bem sucinta, o pátio de ripa, a parede sem tinta. Parecia ser muito pobre aquela casinha. Uma porta e uma janela coberta de tabuinho. Eu estava com fome e cansado, mas pensei, se eu bater palma, o dono pode ficar encabulado. Aí, deve ter tão pouco alimento que o dono nem queira repartir. Mas era tão grande a minha fome, o meu corpo até sentia uma fraqueza, que eu bati palma. Foi quando começou a minha surpresa. A dobradiça rugiu e aquela porta foi se abrindo. Um senhor de idade saiu e me recebeu sorrindo. Logo me disse: entre, meu almoço está na mesa. Que prazer em te receber. Aqui está a minha refeição e eu quero repartir com você. Mesmo sem entender muito o que acontecia, porque é que um estranho tão bem me recebia. Entrei, lá estava. Duas panelas em cima de uma mesa de madeira, um banco e uma cadeira, a moringa para matar a sede e a imagem de Jesus Cristo desenhada em uma das paredes. Após almoçar, eu tive que perguntar: meu senhor, o que foi que aconteceu? O senhor não me conhece, não sabe quem sou eu, porque é que tão bem me recebeu? Então aquele homem de idade começou a me falar: pois é, meu rapaz, há muitos anos atrás, eu estava aqui sozinho, sem alegria, meu alimento só dava para mais um dia. Para espantar a tristeza, eu arrumei aquele serviço e desenhei naquela parede a imagem do nosso Senhor Jesus Cristo. Quando eu terminei aquele desenho, os galos tinham cantado. Eu deitei aqui mesmo, acordei quando o dia tinha clareado. E moço, no fresto daquela porta vi um papel dobrado. Ao ler aquele papel, confesso, eu fiquei emocionado. Ali tinha um ditado meio esquisito: estou com sede e com fome, sou o filho do homem, nosso Senhor Jesus Cristo. E através dessa carta hoje eu venho te avisar que na sua casa hoje eu vou vir para almoçar. Então me disse aquele senhor de idade: moço, eu acreditei no que dizia naquele papel dobrado. O desenho que eu tinha feito na parede estava igualzinho naquele papel amarelado. Já que a minha comida só dava mais uma refeição, caprichei no tempero, fiz um fogo nesse fogão. O último açúcar adoçou um suco de limão. Aqui ficou tudo bonito, pois eu estava esperando Jesus Cristo, que morreu pela nossa salvação. E de repente, moço, eu vim de casa lá fora, uma batida esquisita. Ao abrir minha porta, vi que não era minha visita. Era um mendigo, um homem de rua que me deixou numa situação delicada. Ele me disse: faz muitos dias que estou na estrada, há dias não como nada. E eu comecei a pensar: será que deixo ou não deixo esse homem almoçar? Mas pensei: é um pobre coitado, ele tem que comer. Jesus, se chegar, vai me compreender. O mendigo almoçou e viajou. Confesso, eu fiquei sentido. Se Jesus chegar, o seu almoço já estará mexido. Outra batida de palma lá fora. Ao abrir aquela porta, não era Jesus, era uma senhora. Segurava um menino pequeno pela mão, me pediu um pouco da minha refeição. E olha, rapaz, naquele momento eu já pensava assim: foi só um sonho, Jesus não vai vir. É uma mãe e um filho, precisam comer. E se Jesus chegar, eu explico, quem sabe também ele pode me compreender. A mulher almoçou, me agradeceu e viajou. Fiquei desapontado. Nas panelas, nada mais tinha sobrado. Suco de limão também tinha acabado. E um de casa de novo, este sim, me deixou emocionado. Ao abrir aquela porta, moço, era Jesus Cristo que tinha chegado. Eu, joelhos a seus pés, e disse: Jesus, eu errei, eu reconheço. O seu almoço dei a outras pessoas que eu nem conheço. E Jesus então me disse: levante-se, homem. Eu não estou cansado, também não estou magoado e nem tenho fome. Eu não estava entendendo muito bem. E Jesus então me explicou: olha, seu moço, eu era aquelas outras pessoas para quem você deu o seu almoço. Primeiro, eu cheguei na sua casa como mendigo. Depois eu voltei e trouxe a minha mãe comigo. Mas olha, moço, o seu exemplo que não falte a ninguém. Fazer o bem sem olhar a quem.
ditado que é meu, que quem dá aos pobres, na verdade, empresta a Deus. Olha, seu moço, que o seu exemplo sirva para toda a humanidade. E que nessa casa nunca mais falte nem alimento nem felicidade. E nessas palavras que você pelos rodeios conduz, conte para o povo que esse foi o seu encontro com Jesus. Esse momento é um momento lindo demais, especial. Programa Brasil a Cavalo no terceiro rodeio crioulo do CTG Querência dos Tropeiros, recebendo a visita ilustre do nosso amigo Fernando Beninca, que está participando aqui pela sua terceira vez no grande evento, bonito evento de vocês aqui, Beninca. Seja bem-vindo ao programa Brasil a Cavalo. Muito obrigado, Sidney. Com grande satisfação nós estamos aqui hoje recebendo o amigo Canal Fã aqui com a gente e agradecer também a patronagem do patrão Sandro Muniz, o Fabiano, o Cleito, toda a galera, todo o pessoal que está acompanhando nós, ajudando na organização do rodeio. E já fica estendido o convite para o próximo ano, vocês, todos que estão assistindo, que estejam presentes no nosso quarto rodeio crioulo do CTG Querência dos Tropeiros. E além de laço aqui, nós temos também várias habilidades aqui. Temos gaiteira. Gaiteira e que gaiteira. Confere com a gente aí um lance aqui que a gente fez com a filha dele aí. Dá uma olhadinha aí. Essa família maravilhosa. Vamos embora. Número 4 da parada do Brecht. Olha o companheiro Gabriel Franco. Vamos embora. Vem chegando a porta lá do Brecht. Maçã é brincarrada. Vai pra ali o companheiro, vai pra ali o companheiro Andracinho. Vai levando pra ali o filho do Hilário. Vamos mandar a corda primeiro. Armada pra sair agora. Chegando, aí vem junto comigo. Aqui é o laço de integração, aí vem a prendinha, vem trabalhando, vem junto comigo aí. É o laço de incentivo, vai trabalhando. Aí já prepara também a Maria, aí prepara também a Emily. Prepara também a Sheila, prepara também a Natasha. Aí prepara também a Júlia, aí prepara também a Rayane. Aí prepara também a Nathalie. Aí são esses que eu trago aí, aí segue botando. Vai viajando, aprendia, vai. Vamos chegando aí, são os primeiros do laço vaquiano que vai descendo. Uma boa sorte aos amigos que desce ali, é o primeiro vaquiano. Aí vai a experiência, aí vai os nossos ancestrais que trouxeram a cultura gaúcha para o estado de Santa Catarina. Aí vai os homens de bombacha. Aí vai seu Sardão, vem pra cá, Sebastião Vieira. Vambora, seu Sebastião Vieira, se prepara aí, Sebastião Bueno. Vamos chegando pra cá, eu quero ver. Para três voltas de laço, vambora, Sebastião Vieira. Vamos mandando a corda, botou. Ele botou, ajeitou, vai. Já lança ela no calo baio. Alô, Cristiano, vem encostando você, Cristiano, bem próximo da boca do brete. Senhoras, senhoritas prendas, procurem manter-se próximas à boca do brete. Estaremos sempre antecipando a Cristiano, depois a Cassinha, depois a Andressa. Cadê a Cristiane agora? Cadê a Cassinha? Cadê a Andressa? Lá.
armada de abertura, porque o show, o espetáculo vai começar na terra palmeirense. Alô, Cissa, vem pedindo a porteira, já prepara pra mim, Juarez Esmeri aí, ó, já prepara aí que também o Roberto Correia, prepara Sandro Muniz, prepara aí o vereador Cid de Montessar, o Ronaldo Pai, o Sandro Marcelaio, repontou lá embaixo a Cicinha, vai trabalhando, vai acertando lá embaixo, cruzando, mandando, vem pra cá o campeão. RP 65, é ali, João Carlos, encarando o Gato Negro, RP 03, é a primeira dupla que entra na pista, no laço do Cavalo Crime, são 30 minutos que nos separam em 6 horas da tarde, vamos embora, vem buscando para ali, primeiro lançador, que dá uma bola agora para ali, vai defender pela frente, bola para o João, se embora, vem para ali, o lançador Valdeiro Pires, ali vem para ali, o Cavalo Junta, vem para ali, com a perna do Gato Negro, ali vem a primeira dupla e vai entrar na pista. É o programa Brasil a Cavalo, aqui no Rodeio Crioulo CTG, Querência dos Tropeiros. Vamos conversar aqui com o presidente do MTG, Eurides Pompeu, prestigiando esse evento aqui no município de Palmeiras. É isso, a gente está sempre junto nos nossos eventos em Santa Catarina e não seria diferente aqui na Palmeira com esse CTG, onde que a gente tem uma amizade muito grande com todos os tradicionalistas da primeira região, com a coordenadoria e a obrigação do MTG estar junto. E eu agradeço muito sempre quem está divulgando. E hoje aqui a gente vê que o canal FAN está fazendo um belo trabalho para a nossa tradição e eu acredito que sempre que nós puder, nós vamos levar você junto na tradição gaúcha. O evento aqui está na sua terceira edição, então é um evento novo, um evento que está acontecendo pelo terceiro ano. E a organização está de parabéns aí na visão do MTG também, presidente? Com certeza, a gente viu aí o coordenador da região, o coordenador do município, que aqui eles têm um coordenador de município, dizendo que tem que cumprir o regulamento. É isso, nós não viemos aqui para cobrar regulamento, nós viemos aqui para assistir o evento, prestigiar. O MTG tem que estar junto. A gente vê que a organização não é diferente dos outros eventos, eles estão de parabéns. E aí, ainda mais por cima, tem uma laçada das muras onde que tira os 10 homens aí. Então, veja bem que eles estão prestigiando mesmo a tradição, como o nosso MTG pede. É o programa Brasil a Cavalo, acompanhando todos os melhores lances aqui nesse evento. É Maragatê bem armada, repontou Sandrinho, olha só, minha gente, o Celito Baltessar vai se apresentar, olha o Celito Baltessar vai se apresentar, vai preparando o Lages, vai preparando a terra lajana, vai trabalhando lá embaixo, vai cruzando, vai botando mais uma, trabalha, ajeita Celitão, vai pedindo, o Celitão armada de abertura agora, é armada de abertura agora, é boa demais, é Maragatê bem boa, é Maragatê bem boa armada, manda o Celito, o Ronaldo chegando agora, Romário, eu quero ver chegando, é o Zuninho que vem representando o vereador Ronaldo, o Ronaldo Viana, vambora, meu irmão, vem na batida, vem no tique, vem no tique, é Maragatê, bem bom do Celitão, olha só o Zuninho, eu já preparo o Sandro Marcelai agora, vambora com o Sandro Marcelai, cadê o campeiro que eu não venço, vem encostando, vem pedindo, vem... É o programa Brasil a Cavalo que apeou aqui no município de Palmeira nesse final de semana. E nós estamos aqui com o patrão da terceira edição do evento, Sandro Muniz. Vai falar um pouquinho pra gente, um evento bacanaço que tu montou aqui, público presente. Como é que tu tá avaliando esse evento, Sandro? Com certeza a gente fica muito feliz, né, por estar executando, né, o terceiro rodeio crioulo de CTG Querência dos Tropeiros, no qual grandes desafios foram enfrentados nesses 3 anos, desde o primeiro rodeio que começamos, né, onde o rodeio pequeno, o rodeio de poucas equipes, mas nós enfrentamos, seguimos em frente, fizemos novas amizades, enfrentamos o segundo rodeio que foi ainda maior, e hoje temos essa grande festa que não nos resta mais nada a não ser agradecer a cada amigo, a cada parceiro, a cada amizade que fizemos em todo o estado de Santa Catarina, né, onde tivemos eu e os meus colegas que fazem parte dessa família do CTG. É só agradecer, a gente não tem nem palavras para somar, né, mas feliz, bastante feliz de todo mundo ter vindo, né, e prestigiado essa grande festa que fizemos com o maior carinho, né, de cada amigo que veio nos prestigiar nesse dia, né. E a gente percebeu também que tem uma laçada aqui de um boi, que não é para qualquer laçador, né? Conta um pouquinho pra gente dessa modalidade. Esse aí é um amigo nosso lá da cidade de Correia Pinto, né? Pediu para trazer esse boi, que eles vêm fazendo um duelo aí em vários rodeios que estão vindo. A gente cedeu ali um espaço para ele fazer.
né, e tivemos o privilégio de ver o Artidor Soares, né, no qual trouxemos lá do Paraná para fazer esse, abrilhantar também esse grande evento, né, um menino ali, uma criança ainda que está começando e já vai se tornar um grande profissional do laço, né. E o programa Brasil a Cavalo, com certeza, no ano que vem está de volta aqui para acompanhar a quarta edição. Você quer deixar o convite aí, aproveita a oportunidade aqui, patrão. Se Deus quiser, a gente vai se projetar, vai se projetar ainda melhor, né? Corrigir os erros que fizemos e os acertos para que a gente possa, para um quarto rodeio, fazer ainda maior. A ideia é sempre que o rodeio ele cresça cada vez mais e que a gente possa agradar todo mundo, né? Fazer boas provas, né? Aumentar valores de premiações e aguardar os amigos. Esperar que a gente faça ainda novas amizades para que em 2016 a gente possa executar um quarto rodeio crioulo. É o programa Brasil a Cavalo no terceiro rodeio crioulo aqui do município de Palmeira. Chegou o momento, chegou a hora. É só você, Marinho. É só você, Marinho. Ele vai campeirando, capricha menino, ele é estiloso, ele vai na paleta, ele vai pesquisando, o melhor momento é botar sua armada, o boi é difícil, o boi é duro demais, aí campeirando lá o menino, é branca, não deu, cuidado com o boi veste, branca não deu, vamos lá, e aí, Wilson, toca aí, Wilson, como é que você tá? Alô, grisada, lá vai ele do Mineiro, lá vai o Adrian do Mineiro, aí ajeitando ali o laçador, o Adrian Chaves, ele é perito no laço, mas essa hora só mais o Mineiro, ele quebrou o cotovelo, ele botou, e a branca, deu o Mineiro de novo, obrigado pelo quanto é que é ali, a lidinha deles. Pô, velho, chapéu tapeado. Campeão de rodeio, campeão do rodeio, campeão da vacaria. É madeira de outro mato, é farinha de outro saco esse garoto. Vamos ajeitar esse menino então. Caprichar a Luquinha, tá aí o menino? Não larga ninguém. Onde é que tá o menino, velho? Alô, por gentileza, a pista liberada lá em cima, lá. Libera lá o funil, por gentileza, libera lá pra nós. Que o Lucas vai amarrar o menino, velho, agora. Onde é que tá esse boi, velho? Deixa eu ver. Se o Lucas não pegar, arruma um cavalo, um canhoto, eu vou jogar uma de canhota nesse boi, velho. Aô, pá. É duro o boi, viu, Luquinha? Vamos lá, Luquinha, porque não tem tatu maior que a toca, meu companheiro. É um campeão internacional da vacaria. Tá no jeito? Alô, Massumana, esse menino tem 9 anos de idade somente. É um menino novinho, deve pesar uns 17 kg, 250 gramas. Ele é pequenininho, bracinho dele parece um taco de jogar sinuca naquela ponta que bate na bola. Bracinho firme, vambora, esse é mais você, Luquinha, vambora, Luquinha, abriu pra ele. Alô, Luquinha, pra cima, Luquinha, vambora, Luquinha, vai lá, Luquinha, ali, boa Brasil, é ele, é o menino, é o Luquinha, passou, Luquinha, tá na cola, tá amarrado. Olha o Luquinha! Que show, Luquinha! Que show! Valeu, parabéns! Segue lá, seu Solinho Rafael. É um prazer. Obrigado. O prazer foi nosso. Agora é um momento especial, diferente. Esse boi é praticamente enlaçado. É quase impossível pegar esse boi. Será que esse boiadeiro pega? Sei. Alô, Denis Carlos Correia,
é o teu momento. Ou você entra para a história como o homem que laçou o boi mineiro, ou então nesse momento você será apenas mais um, batido por essa fera, vencido por esse boi. Somente um nesse momento, é um desafio a cada duas horas. Quem vem lá? O Jânio está preparado, será que ele está pronto ou tá? Já pode viajar, é o desafio do mineiro, é o desafio do boi mineiro agora. Abre a tampa na caixa, viaja para ele, o mineiro vai viajar. Alô você, será que pega? Eu duvido, não é querer falar. Vai ser no laço, eu volto de a pé pro Paraná. Ele não laça, não tem jeito, boi é impossível. Jânio, capricha Jânio, abriu na batida, largou, largou, largou. A comissão vai acompanhar com ele, comissão jogadora. Será que esse homem vai poder voltar de a pé pro Paraná? Ai, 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 ele pegou, ele pegou. Já vou dar um jeito de comprar esse boi do companheiro. Se eu ia voltar de a pé, eu volto no lombo do boi mineiro. Parabéns, parabéns, no show, um espetáculo. Mas cheguemos, nós semos caipira mesmo. Semos porque semos e também porque queremos. Demoremos, mas cheguemos, nós semos caipira mesmo. Semos. E nós ficamos por aqui com mais um programa Brasil a Cavalo. Muito obrigado pela sua companhia e até o próximo programa. Nasci ginete numa estância da fronteira, vida campeira pra quem vive o interior. Cresci brincando de quebrar queixo de potro, sempre há mais outro pras garras do domador. Aquele zaino, anca larga e frente aberta, orelha alerta na estância do paraíso, foi preparado para um campeiro fazer média e dançar na rédea no lampejo de um sorriso. Foi preparado para um campeiro fazer média e dançar na rédea no lampejo de um sorriso.